Praia do Eden. Como fala Eden? Eden. Eden Beach. At the Garden of Eden. Adam and Eve. All that biblical stuff. That's what we're doing. This is some type of stairs that they constructed. Você tá com Mas você tem parente aqui? Onde tá, mano? Que cidade? Que estado? Aqui no Guarujá? É Guarujá. Sim, aqui no Guarujá, lá na praia de Pernambuco. A minha tia Miralva, com os meus primos Tamires e Taiguara. Os meus primos cresceram aqui próximo, na praia de Pernambuco. E a minha tia, ela veio da Bahia, se estabeleceu aqui no Guarujá há muitos anos. E na praia de Pernambuco é uma periferia, né, na verdade. Porque existem muitas favelas ainda hoje lá. A minha tia teve muita sorte em ter construído a casa dela. Depois de morar em muitos anos. Eu vamos pra casa depois daqui, né? Legal. Olha isso! We came from up there. These steps right here. Ah, eu vou entrar no mar, eu vou entrar. Você vai entrar? Deve estar muito frio. Olha, amor. Uau. Vem aqui. Vamos tentar fazer uma foto nós dois. Oh, look at the butterfly. Uau. Que lindo. Que lindo. Olha. Uau. Então, você vai nadar? Vai nadar? Frio! Ah, você não vai entrar, não! Uau, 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 uau! Muito lindo, eu nunca fui para Rio de Janeiro, ainda não fui, mas imagino que é muito lindo igual aqui, mas aqui não tem tantas pessoas. Eu acho que o povo de São Paulo deveria valorizar mais, as praias de São Paulo são muito lindas, muito lindas. Tô curtindo. Vamos pra lá. Cuidado, porque isso daí pode passar na cabeça de alguém.